Hola, buenas tardes, bienvenidos a todos. Les damos la bienvenida a una nueva sección del foro técnico LACNIC. En esta oportunidad, bueno, escucharemos a tres presentadores y terminaremos la sección realizando un anuncio especial que tiene que ver con el reto IPv6. Les recordamos y los animamos a todos a publicar sus fotos y videos a través de las redes sociales de Twitter e Instagram a través del hashtag LACNIC31. Conmigo se encuentra Alejandro Acosta. Ambos hemos sido parte del comité de programa para la selección de trabajos que conforman la agenda del FTL. Y Alejandro será quien nos cuente a quienes recibimos para dar comienzo a este nuevo slot del foro técnico. Hola, muy buenas tardes. Bueno, vamos a comenzar el último bloque de la tarde con el señor Julio Junior Coraza, quien nos va a presentar BSDRP, una opción de soft router con FRR. Junior ha estado trabajando en redes por más de 12 años, comenzó su carrera en redes LAN. Actualmente trabaja como consultor en routing, switching para ISPs y también trabaja en una cooperativa que tiene el sistema autónomo 264957 como analista de redes y seguridad. Junior, te damos la bienvenida. Gracias. Boa tarde a todos. Como já dito, sou o Junior Coraza e vim aqui apresentar para vocês uma solução, uma opção, na verdade, de soft router para algumas aplicações de BGP ou qualquer tipo de roteamento. Então, agenda. A primeira aí é a minha motivação, por que de estar fazendo essa apresentação. A história do BSDRP, a história do FRR, conhecendo um pouquinho mais do BSDRP, conhecendo um pouco mais do FRR, exemplos de uso, case de sucesso e agradecimentos. Então, quem somos, né? Quem é a Telic ou quem é o Junior Coraza? Consultoria de routing, switch e virtualização. Em 2007, comecei atendendo pequenas empresas. Em 2014, atender provedores. Em 2019, com algumas parcerias, não diria venda de trânsito, mas uma integração de trânsito aí, tentando buscar ajudar os pequenos provedores a conseguir custos melhores de trânsito IP e transporte para alguns IXPs grandes do Brasil. A minha motivação aqui é principalmente o aumento de demanda dos pequenos provedores. Há um tempo atrás a gente costumava ver aí os pequenos provedores comprando bandas de 150, 100, 200, 500 megas. Hoje qualquer provedor lá no Brasil compra 1 giga, 2 gigas, às vezes 5 gigas e ainda são considerados pequenos provedores. Até 10 gigas talvez sejam considerados pequenos provedores. Eu também queria uma melhor opção do que já existente no mercado. É claro que o mercado já conta com bastante soft router, né? Já conta com bastante opções de roteamento via software, mas eu queria uma melhor do que já estava existente e eu consegui nessa. A facilidade na operação e na reposição, vocês vão ver aqui mais para frente que a facilidade na operação do sistema em si é muito grande. A reposição também é muito grande, porque a gente está falando de servidores comuns, como vocês compram aí Dell, HP, IBM, etc. Um baixo investimento, esses servidores são baratos perante a roteadores do mercado, como Cisco, Juniper, Huawei, etc. Suporte às novas funcionalidades, principalmente o que já vem sendo dito aqui, e como o amigo anterior disse, não é a primeira e nem vai ser a última vez que vocês vão ouvir nesse congresso falar, a BSDRP já suporta, o FRR já suporta o RPKI, a validação via RPKI. O desenvolvimento constante, aqui é interessante pegar que nós tínhamos o Quagga, por exemplo,
que foi descontinuado. O Quagga parou no tempo e não vem mais sido desenvolvido. E aí nós temos o BSDRP, que vamos ver também mais para frente, que é um fork do Quagga, e tomando aí um tamanho bem considerável. E a falta de documentação. Infelizmente, esse é um problema do BSDRP. Existe aí uma enorme falta de documentação do sistema para uso em grande escala. Aí um pouquinho da história do BSDRP. Então, o BSDRP ele é um soft router baseado em FreeBSD, ou seja, ele é uma ferramenta de roteamento que usa o BSDRP em sua base. Basicamente, ele é a junção de duas coisas hoje, que é o BSDRP e o FRR. Ele é open source, ou seja, todo aí aberto. Teve um início em 2009, que foi o primeiro desenvolvimento feito nele. E a versão 1.0 foi lançada em 10 de 2011, ou seja, são aí quase 8 anos de desenvolvimento. No início ele usava Quagga e Bird, e na versão 1.8, há um ano e meio, quase 2 anos atrás, um ano e meio atrás, ele passou a usar o FRR. Atualmente está na versão 1.2, a gente estava antes da 1.9, desculpa, ele está na versão 1.9.2, atualmente, antigamente era 1.9.1, a versão 1.9.2, quem puder testar, vai ver que teve um incrível aumento de performance e de qualidade no roteamento por conta da versão do FRR. Aí o site, bsdrp.net, e um slogan aí do projeto: Don't buy a router, download it. Um pouquinho da história aí do FRR. Em 96, começou o desenvolvimento do Zebra. Em 2002, iniciou o Quagga, que era um fork do Zebra. Em 2016, iniciou, então, o desenvolvimento do FRR, que era um fork do Quagga. Ou seja, são projetos que foram se incrementando e melhorando um ao outro, até chegar na qualidade que nós temos hoje. Em 2017, lançou a primeira release, que é o FRR 2.0. Em março de 2019, a última release, que é o FRR 7.0. E também aí o site do FRR, para vocês poderem consultar informações. Aí os protocolos suportados, e aqui começa o que é o mais interessante aí do FRR em si. Eu digo do FRR em si porque tudo que vocês vão ver aqui, ou quase tudo que vocês vão verem aqui, é suportado pelo FRR, e o FreeBSD só é o sistema operacional, ou seja, só é a base daquilo tudo. Então, ele suporta BGP com, vou olhar para cá para ficar mais fácil, Large Communities, EVPN e VXLAN, que são protocolos aí que já estão sendo falados, não só para redes data center, como para algumas metro ethernets também. VPNs, bom, suporte RPKI, VPNs baseadas em MPLS, VPN, VRF, Route Leaking, RFC 5549, FlowSpec. Suporta OSPF, ISIS, PIN, VRF, como já dito, RIP, Babel, EIGRP, NHRPD, PBR e LDPD. Tudo que é suportado pelo FRR em sua base está disponível aí nesse site que eu vou deixar para vocês terem ideia de quanta coisa esse cara suporta, tanta coisa atual que esse cara suporta. Então, um pouquinho mais falando dos protocolos, nós temos aqui a VRF. VRF vai depender um pouco de L3 MDEV e está funcional só na versão kernel acima de 4.4. E aqui começa uma das coisas, ou uma das poucas coisas que me deixa triste no BSDRP, e que é ele não suporta VRF, porque VRF, BGP, VPN só são suportados por distribuições Linux, como mostrado aí embaixo. Ou seja, se você tem um setup de VXLAN que você precisa fazer,
infelizmente, não é com o BSDRP que você vai fazer. Você pode, claro, colocar um Linux, subir o FRR no Linux, fazer todo o preparo e continuar a usar VXLAN, EVPN, tudo mais que você quiser. Mas aí depende, em larga escala, de você saber mexer no sistema operacional. Você tem que ter um conhecimento muito grande de SEO para fazer isso. Coisa que, se você quiser só um BGP, um SPF, alguma coisa do tipo, já está pronto e funcional no BSDRP. Ele é homologado para FreeBSD, NetBSD, OpenBSD, Debian, Ubuntu, Red Hat, mas ele funciona em qualquer distribuição Linux ou FreeBSD já vista. Um pouquinho da arquitetura aí do FRR. Então, a gente tem ali o kernel. O kernel do sistema operacional funciona como uma FIB. Em cima, roda o Zebra, funcionando como uma RIB. E é interessante dizer que nós temos dois links ali, dois netlinks ali, né? Um só para escutar o que o Zebra fala para o RIB, o que o Zebra fala para o kernel, e o outro só para enviar comandos, só para troca de comandos entre eles. Aí, em cima do Zebra, é onde os protocolos são efetivamente suportados, né? Que é o LDP, todos os outros protocolos que eu já disse. Então, por quê? Então, por que usar o BSDRP? Baseado em FreeBSD, e eu digo isso porque acho que a maioria do sysadmin aí concordam comigo quando eu digo que o kernel do FreeBSD, ele suporta muito mais, ele é muito melhor, na verdade, para forwards de pacotes do que o kernel do Linux. Apesar de que os últimos kernels de Linux têm melhorado muito, mas ainda o kernel do FreeBSD é melhor. Suporta os principais protocolos para o SP, basicamente aí BGP e o SPF. Você pode fazer um hot reflector, você pode fazer um hot server, qualquer coisa que você precisar que use BGP e o SPF, ele está apto a fazer, com exceção de EVPN e VXLAN, que só funciona se você estiver usando o Linux. Então, ele tem um desenvolvimento ativo constante, otimizado para o forward de pacotes, dispensa autoconhecimento do sistema operacional, é muito simples isso. Instala, sobe o BSDRP em qualquer servidor, com três comandos, e vocês vão ver na frente quais são os comandos, já está pronto para funcionar, pronto para fazer o forward de pacotes. Ou seja, você não precisa ter interação nenhuma, todos os fine tunings necessários para que ocorra essa otimização, os desenvolvedores já fizeram dentro do próprio BSDRP. Ou seja, dispensa o total uso, total conhecimento em sistemas, conhecimento profundo, desculpa, em sistemas operacionais. Faça operação, como eu disse, é um servidor, você instala e troca o servidor quando der problema ou quando... Sei lá, é muito simples, não tem... Já vem com o FR embarcado, que é o grande coração do negócio, e é compatível com o NetMap. NetMap é um framework para FreeBSD que consegue otimizar mais ainda o forward de pacotes, ou seja, tirando mais carga da CPU, e conseguindo entregar mais performance para a máquina. Um pouquinho aí dos comandos do BSDRP. Então, nós temos aí a telinha de primeiro, quando você inicia ele. Comando help, óbvio, todo mundo aqui deve conhecer. Tem todos os comandos necessários para uso. Config, salvar, aplicar, dar um default, diff, rollback, show, para você dar um show version, route, packages, process. Interessante dizer que esses comandos, eles são desse sistema operacional. Depois eu vou passar para você, logo depois vem os comandos de roteamento efetivo, de configuração de roteamento efetivo.
Então, nós temos o System, para você dar um halt ou um reboot, o SysRC, para você colocar os pacotes para subir, os pacotes que você não quer que suba no boot da máquina, por exemplo. O Service, Start, Stop, basicamente, para você parar ou startar qualquer serviço que tenha na máquina. CLI, e é esse comando que faz você entrar na interface de configuração de roteamento, de IP, VLAN, qualquer coisa do tipo. E o password, só para setar aí a senha. Iniciando a configuração, então tem duas maneiras aí da gente configurar o OBS DRP. A primeira maneira é direto na interface do FRR, digitando o CLI ou VTYSH na interface do sistema operacional. E a segunda opção, que na minha opinião é mais difícil, é mais complicada, mas eu sei de gente que gosta e por isso eu coloco como opção, é você editando cada um dos arquivos de configuração. Então, nós temos arquivos para o Zebra, para o RIP, para o BGP, para o SPF, para o ISIS, etc. Mas, novamente, eu não recomendo. Toda a configuração do BSDRP, toda a linha de comando do BSDRP é idêntica à CLI do Cisco. Ou seja, qualquer pessoa que já mexeu com o iOS XE na vida consegue fazer todas as configurações disponíveis no BSDRP. Então, aqui um exemplo de configuração, um exemplo bem simples de configuração, é um exemplo onde um ASN, que tem dois upstreams, está conectado no X São Paulo, o maior XP lá do Brasil, com dois hot servers e um looking glass. Claro que esse é um setup muito básico. Pode-se fazer qualquer setup. É mais para deixar, assim como o Douglas Fischer fez, mais para deixar aí para o pessoal fazer consulta de como configurar e ver como é simples fazer essa configuração. Então, aí a primeira coisa, as interfaces. Interface VTNet 1, description, IP address, IPv6 address. Como vocês aí podem ver, depois vai ficar, já está disponível a apresentação, 100% igual ao Cisco. A definição dos neighbors, IPv4, IPv6, com remote AS, update source, IX São Paulo lá embaixo, IX do Brasil, né? Aqui a constelação dos neighbors e os address family, tanto address family IPv4, que é essa primeira tela, e agora o address family IPv6. Aqui é a configuração das prefix list, uma homenagem também aí ao Douglas Fischer, que adora. As route maps, para você não deixar vazar aí os seus prefixos, fazer as configurações necessárias. E, de novo, uma configuração muito simples. E eu penso nisso aqui não só como uma borda, um eBGP aí de um provedor, mas um PE onde o cara não tem, que ainda não justifica a compra de um equipamento maior, com um custo muito menor até você atingir determinada banda. Não que ele tenha um limite de banda, mas até você atingir uma determinada banda aí, pode usar sem medo. Exemplos básicos aí de troubleshooting. Então, show running config, show BGP IPv4 summary, IPv6 summary, para ver as sessões BGP. Show BGP IPv4, um advertiser de routes, tanto em V4 quanto em V6. Show IP BGP, para você ver a rota, 88.0/24. Show BGP IPv6, também um show de rotas aí para você ver. Simplesmente, nenhuma dificuldade até aqui para acho que qualquer um que consegue, que configure, já configurou qualquer roteador Cisco. Então, aqui um caso de sucesso, rodando o BSDRP, eu vou falar isso aqui talvez em valores e dólares, em dólares também, mas aqui a gente vê um cenário pequeno, onde são dois appliances, eBGP com três upstreams no total, um deles tem dupla abordagem. São dois appliances que estão em sites diferentes, ou seja, estão em locais diferentes, mas o tráfego é baixo, mas a disponibilidade nesse caso é alta. Então, aqui deve estar rodando há um ano, mais ou menos, sem problema nenhum.
Aqui é um IBGP com dois upstreams. Aqui a gente usou um Dell R410 com uma placa de rede Intel X520. E esse é o grande lance de usar soft routers. Você precisa de ter uma placa de rede no mínimo decente. Não adianta você comprar qualquer Intel, qualquer Realtek, qualquer placa de rede existente no mercado que não funciona bem. Você precisa de uma Intel X520, de uma X710, de uma Chelsea ou de qualquer outra marca ou de qualquer outra placa que realmente tenha qualidade. Então, aqui vocês podem ver, essa máquina ficou mais ou menos aí em reais, algo em torno de R$4.000, US$1.000. Essa máquina está passando hoje 5 GB agregado. São 5 GB de tráfego passando numa máquina de US$1.000 para nós. Aqui é um outro cenário muito legal, mas aqui ela é uma é o BSDRP também, só que ele está virtualizado. Além da gente rodar isso num servidor físico, ou seja, num bare metal, conseguimos fazer setup desse mesmo soft router virtualizado para IBGP. Então aqui isso é um IBGP usando um R420 da Dell, também com uma X520. Só que com VMware. Existe um VMware aí, o Hypervisor, a versão 6.5 Update 2, BGP Full Table, e temos também aí algo em torno de 3 gigabits por segundo de tráfego em cima de uma VM, usando o VMware. Aqui o maior caso que eu tenho aqui com o BSDRP. Esse é o caso que me orgulha mais. Aqui nós temos a mesma máquina de US$1.000 ou R$4.000. Nós temos aqui um IBGP com dois upstreams, temos um X, temos IBGP com cliente trans, ou seja, somos upstreams de um outro AS, um Dell R410 também com uma X520, passando 20 GB de tráfego. 20 GB de tráfego com o pacote atravessando a caixa ali sem perca nenhuma, nós estamos, acho que isso aqui é a maior prova de que o software funciona. 20 GB numa máquina que custa muito pouco. Aqui um outro caso, maior um pouco, só que mais caro, de um amigo, aqui já é um Linux com FRR, nós não estamos utilizando o BSDRP, mas aqui essa máquina é um PE de rede, ou seja, faz um OSPF e é o OSPF V3 e tem firewall na máquina para bloqueio de portas, de algumas portas de usuário. É um Debian 9.6 com kernel 4.19 e FRR. Nós temos aqui 26 GB de tráfego agregado com um bond, ou seja, nós estamos agregando via kernel duas interfaces de rede. E isso é, para mim, pelo menos. Só que essa aqui já é uma máquina mais cara, é um R720, uma máquina que custa cerca de R$10.000, ou seja, US$2.500. Algumas referências que eu usei para a apresentação. Esse primeiro link é um link da palestra do Donald. Ele é um dos desenvolvedores do FRR, ele é da Cumulus Networks. É importante dizer isso, que o FRR tem um grande número de empresas, além de ser um projeto do Linux Foundation, tem um grande número de empresas por trás desenvolvendo, e eles têm um produto excelente para a suíte White Box, ou seja, eles têm um software para suítes que usa FRR para fazer tudo o que eu falei, VXLAN, BGP, MPLS, etc. O site do FRR, o site do BSDRP. Aqui alguma coisa que eu vou deixar para o pessoal que está assistindo, que é uma imagem para o EVE, para você poder baixar uma imagem de EVE pronta para você poder fazer laboratórios com EVE NG. E um template OVA para VMware, o mesmo template que foi usado na VM que eu coloquei em referência no caso de sucesso.
Agradecimentos. Agradeço então ao Wesley Correia, um grande amigo que sempre está comigo, Marcelo Gondim, que é um dos melhores sysadmin que eu já vi na minha vida, que eu já pude conhecer, e ele é o dono do case do R720 com Debian. Netplay Banda Larga, que é um cliente que está usando e pôde dar o seu exemplo aqui. A todos os meus clientes, todos os meus amigos, a um consultor, o Adrian, que também está comigo nesse projeto, conseguiu subir VMware, etc. Então, é isso. Se tiver alguma pergunta... Bueno, muchas gracias, Junior. Quería agradecerte la presentación y adicionalmente que el tiempo que tuviste muy bien en eso. Y queríamos invitar ahora a la audiencia, si alguien tiene alguna pregunta, por favor, adelante. Tenemos tres micrófonos en los pasillos. Muchas gracias. Por favor, recuerden identificarse en el micrófono. Gracias. Aló, aló. Buenas tardes, Iván Morales de Guatemala. No sé si tú has hecho alguna comparación de desempeño contra otras soluciones, digamos, en el mismo rango de precios, como por ejemplo, o de costos, como el CHR de MikroTik. Sim, foi feito algumas comparações com o CHR da MikroTik, mas MikroTik, o RouterOS em si, ele tem um problema que ainda existe, apesar de ter sido muito, melhorou muito, mas ainda persiste, que é a demora na convergência de rotas. Então, quando você tem um peer, quando cai um peer de BGP, a convergência de rotas, mesmo em CHR, ela é lenta. Então, isso torna um pouco usual. Em CCR é maior, essa convergência demora mais, mas em CHR ela é menor, mas ainda existe. Com relação à comparação de tráfego em si, eu não consegui ter a comparação exata, 20 GB em CHR ou 5 GB em CHR, com relação a. Para comparar com o BSDRP. Mas eu acredito que o MikroTik vá passar isso também. A questão não é passar. A questão é passar com a qualidade, com a velocidade, com a estabilidade que se precisa num cenário grande de 20 GB ou mais. Então, não que seja ruim. Não que o MikroTik seja ruim, não é isso que eu quero dizer, mas eu acredito e eu tenho base de testes que o BSDRP é melhor principalmente por esse motivo das rotas. Gracias. E tenho outra pergunta. Se tu estás enterado se há algum plano de suportar vector processing com FreeBSD ou com o BSDRP? Desculpa, eu não entendi a pergunta. Si tú sabes si está planificado soportar vector processing con esta solución. No sé te falar. Yo no tengo contacto con los desenvolvedores. Yo soy apenas usuario. Okay. Yo soy usuario, yo solo implanto eso. Mas es una pregunta que yo puedo hacer para você. Si você quiser dejar conmigo después de su contacto, yo consigo te responder. Okay. Muchas gracias. Tenemos una pregunta en línea. Sergio Díaz pregunta, ¿hay más casos de estudio o tabla de comparación para saber qué hardware necesita para cargar full router en un 700K más IPv4 and 600K más IPv6 root y dos upstreams? Todo eso depende del tráfico que va a ser pasado en la caja. Eu preciso, para se fazer, qualquer servidor dá certo. Você pode pegar um servidor, um R400, que é um servidor antigo. Você não precisa de memória, de muita memória, 16 GB é mais suficiente. Você, de novo, você não precisa de disco, porque
16 GB de disco também é suficiente. O que você precisa é de ter boas placas de rede. Com isso, agregando a processadores bons, você pode chegar na marca de 20 GB. Agora, tudo depende do tráfego. Quanto mais tráfego você precisa, mais processadores você precisa, ou mais core você precisa, ou na verdade, é melhor você ter um núcleo com mais potência, ou seja, um núcleo de 2 GHz, 2.5 GHz, do que poucos núcleos de 1.5, 1.6, não sei, depende. Ok, vamos a recibir dos preguntas más, quizás la pregunta remota y del señor que se levantó. Adelante, la remota inicialmente. Gracias. Marcone, candidato de Cándido de Araújo, de Brasil. ¿Puedo sustituir mi hardware de BGP Microti por un PC con este sistema? Sí, sin duda ninguna. Sin miedo ningún. Amigo. Buenas tardes, Juan Pablo León de Ecuador. Mi consulta es la siguiente. La capacidad de la solución para poder, si hay algún límite en la cantidad de tráfico que le soporta o depende únicamente del hardware y puedo soportar un ancho de banda mucho mayor. Es únicamente depende del hardware del servidor en el que esté instalado o tengo algún tipo de licenciamiento o hay algún límite a nivel del software. O software não tem licenciamento. Ele é free, open source, qualquer um pode ir lá e baixar. O software em si não tem nenhum limite de capacidade. A única capacidade no cenário, a única gargalo que você vai ter é hardware. Precisa de mais tráfego, um hardware melhor. Precisa de mais tráfego ainda, placas de rede de 40 GB. Placas de rede de 100 GB. Pode se usar, sem problema nenhum. Quanto mais tráfego, mais hardware. O software não tem limite de tráfego. Bueno, muchísimas gracias. Por favor, un aplauso a Junior. Ahora, mientras camina hacia el podio, presento a Miquel.